primeira vez fazendo, mas vamos lá. Eu vou botar essa cola meio clear que eu fiz. Aí a gente vai pelo menos tentar aqui, ó. Gente. A minha tá aqui de abrir. Gente. Eu já volto, só um segundo. Gente, o meu tá ficando muito bom. Olha, gente. Eu vou mostrar pra vocês de perto, ó. O meu é uma cola nem tão clear. Só que eu acho que ela vai ficar bom. Porque eu acho que eu vou esperar uns 3 dias. Eu já voltei, pessoal. Já tô com a minha cola de volta. Nossa, Lelena, tá gostoso. Gente, eu tô botando um pouquinho mais, que eu achei muito pouco aí. Eu vou botar mais. Pronto, gente. Agora eu vou misturar um pouquinho. Tá, gente, vamos ver. A segunda coisa que eu vou botar a segunda coisa depois é a esparguiagem. Eu já fiz o meu segundo pote de cola, gente, porque o meu vai encher com uns 2 produtos de cola branca. É meio assim, é a nossa primeira vez, eu nem sei se vai dar certo. Eu tô com pena, né, gente? Que é a primeira vez, né? E eu não sei se vai dar muito certo. Agora eu vou pôr espuma de barbear. Vamos lá. Vamos. Agora nós vamos misturar. Gente, a minha parece que vai ficar louca, né? Porque a gente não sabe como vai ficar de tanto de barbear que a gente colocou, né? Agora a gente só vai... Amiga, o já tá virando? Não, ainda não tá pronto não, mas... Gente, infelizmente, como foi espuma de barbear na minha, agora não tá mais clear, né? Agora ficou tipo cola branca. Agora a gente vai pôr o corante, né? Pra fazer a cor dessa. A minha cor eu vou dar amarela e a minha cor vai ser rosa pink com glitter dourado, que eu amo muito. E agora a gente vai fazer a tampinha. Já pus só uma gota, gente, pra ver se vai virar. Olha, eu já pus só uma gotinha de nadinha, gente. Nem tanto. Também pus uma gotinha de nada. Tá virando amarelo, né? Gente, o meu vai dar um rosinha, né? Eu vou pôr mais um pouco. É o meu, gente. Só que eu acho que eu quero deixar meio assim, mas eu vou pôr mais um pouquinho. Vai ficar melhor, gente. Vai ficar mais escurinho. É, minha mão tá muito clara. Não vou, tá, gente? Pra não ficar demais, né? Eu não vou exagerar nisso tudo. Então vamos lá. Olha, gente, tá bonito. Parece um amarelo vermelho, tá tão carinho. Gente, agora eu acho que eu já posso pôr embora. Não, a gente ainda tem que pôr hidratante. Gente, eu tô misturando meu, tá dando rosinha meio no bebê, gente. Aqui, ó. Eu acho que eu vou passar esse enchimento. Depois, se eu quiser, eu ponho no resto. Pode usar. Olha, Joyce, meu rosa tá lindo. No querido meu amarelo tá lindo. Gente, ela confundiu a letra, né? Gente. Agora ele tá pulinha. Gente, o meu tá dando meio que rosa bebê. O meu tá dando amarelo neném. Ai, eu acho que eu vou pôr só mais uma gotinha pra garantir. O meu eu já pus mais hidratante. Ai, gente. Opa! Gente, eu pus demais, gente. E minha irmã exagerando, corante. Eu vou ficar escuro. Eu também vou ficar gente, tá mais ou menos. Só que tá meio que pegando escuro. Gente, aí eu acho que melhor tomar mais um pouquinho de hidratante. Também vou pôr. Gente, olha o gosto aqui, ó. Gente, eu não tô amarelo. Gente, vai ficar
tudo bonitinho. Eu acho que deixa igual a parte do ativador, né? Muito bonito. Gente, olha tanto que o meu ficou bonito, só que ainda falta misturar mais. Tá bom já. Gente, meu ficou bonito. Vai ficar duro, né? Ficou mais ativado. Vou pôr um pouquinho de ativador. Depende do jeito que eu pôr, que ele vai me dura. Gente, já pus já pus o ativador, gente. Eu não sei que eu nunca fiz o mesmo. Com a mão, hein? Gente, eu vou pôr um pouquinho mais, que tá pegando mais um pouco, né? Gente, agora eu pus e vou misturar. Ó. Gente, o meu endurece, né? Eu vou ter que tomar isso. Gente, o meu até que tá ficando legal, ó. Tá grudando mais eu acho que o meu já chegou a parte de misturar com a mão. Né, gente? Olha o meu, tá grudando do prato, ó. Eu acho que vai ficar melhor assim, ó. Ai. Gente, a gente já pôs o ativador. Eu acho que agora tá na hora de mexer com a mão, né? Né, gente? Agora eu não sei, hein? Vou tirar da colher aqui, viu? Né, gente? Perfeita! Gente, agora tá na hora de pegar com a mão, né? Eu vou tirar ela aqui na mesa, porque fica melhor de misturar, né? Gente, eu tô a minha. Gente, a minha precisa de ativador, né? A minha vai precisar também. Pronto, pode aqui, ó. O livro dela. Acho melhor eu vou pôr o ativador. Gente, a minha tá meio grudentinha, só que logo vai melhorar o resultado dela. Gente, a minha vai pegar o ponto daqui a pouco, né, gente? O rosto da minha irmã tá meio esquisito porque tava no sol, mas o sol é bem lindo. Né, gente? Minha slime tá meio esquisita, ó. Ah, tá começando a desgrudar na minha mão. Acho que eu vou um pouquinho mais fora, que tá um pouquinho. Daí um pouquinho, amiga. Tá bom. Ai, né? Olha a minha. Minha slime nunca vai se salvar desse jeito. Ah, eu acho que a minha vai. Olha, amiga, deixa eu ver se ela faz pra mim. Gente, ela faz aquele clique, ó. A slime tá começando a dar ponto. Resgatação, né? Tá top, minha slime, eu tô amando. Gente, slime ainda vai... a minha tá dando ponto também, ó. Tá começando a desgrudar da mão, né? É a minha, ó. Né, gente? A minha depois vai desgrudar, né? A mão morada, né? Gente, eu escolhi o glitter azul e eu escolhi o glitter dourado, né, gente? Acho que eu vou pôr o pacotinho todo. Aí. Gente, consegui abrir. Ai, gente, que bonito. Amiga, me ajuda a abrir um pouquinho aí o glitter? Tá bom, amiga. Tá meio difícil. Toma aqui, amiga, seu glitter azul. Gente, ainda tem... nem eu pó. Gente, olha que glitter azul mais lindo da vida. Uau, amigo, acho que foi melhor que eu abrir. Ai, depois eu vou misturar. Tô esperando a minha amiga abrir pro outro. Eu vou pôr, olha aqui, gente, eu vou pôr muito seguro. Olha, gente. Não preciso deixar, foi o mais lindo glitter de todos que eu já fiz.
Gente, olha, eu vou comer outra, ó, gente. Uau. Gente, eu vou até tirar aqui a bunda. Acho que agora tá bom. Gente, vamos ver como vai dar esse resultado. Gente, a minha vai cair glitter pra qualquer lado, gente. Olha, gente, que tudo lindo. Gente, tô pondo um pouquinho mais aqui, ó. Do glitter que sobrou aqui no pote. Gente, olha que bonito. Ai, tá caindo a culpa de glitter pra todo lado, gente. Ai, o resultado da minha ficou muito bom, só que eu vou pôr um pouquinho mais hidratante pra mim ficar melhor assim, ó. A minha ficou molinha, a minha tá fazendo clique. Agora eu vou fazer ele aqui, ó. Gente, tá bom. Gente, tá bom, né? Faz mais ou menos clique. Eu vou pôr um pouquinho de atirador, que eu tô um pouquinho. Gente, se você quiser que faz mais clique, é só você pôr menos glitter, igual a gente, né? A gente põe mais, porque a gente não quer quase nem tanto clique. Os cliques eu também amo. Que é legal, ele faz um barulhinho gostoso. Gente, eu já fiz, né, gente? Só que a minha tá um pouco meio assim, ó, grudenta. Só que já vai melhorar. Aí eu acho que eu vou pôr um pouquinho mais de lá. Gente, a minha tá esticando muito bem, ó. Gente, aqui, ó. Tá muito boa, né? Gente, eu acho que a minha ficou muito bonita. Eu achei simplesmente muito bonita, olha, gente. Até a minha ficou tão linda, gente. Gente, a minha ficou muito bonita. Olha a minha, que beleza. Gente, a minha tá fazendo bolha sozinha. É legal que ela faz bolha sozinha. Agora, gente, a minha tá muito boa. Se inscrevam no canal. Deixa o máximo de curtida de like. E deixa aqui nos comentários qual ficou melhor. Ou a minha da Júlia. Ou a minha da Joyce. A minha ficou meio assim, gente. Olha que eu tô pondo mais ativador. Tchau!